Salve aí, Liamas! Tudo da hora com vocês? Pra você que não me conhece, eu sou o Liama Rocha e hoje mais um vídeo de Fortnite, mais um vídeo de missão. Desta vez, desafios da semana 3. E eu vi um vídeo aqui que compensava eu fazer um vídeo solo, que são as localizações dos anéis flutuantes no Lago da Preguiça. Esses anéis estão lá no Lago da Preguiça e eu vou mostrar pra vocês a localização agora, demorou? Deixe seu like, se inscreve no canal e fiquem aí com a localização. Eu espero muito ter ajudado vocês. Quando vir mais missões, eu vou sempre estar postando aqui, então se inscreva no canal pra você receber os vídeos. Falou, tamo junto e é nóis!